Agradeço ao Ricardo Quaresma pelo envolvimento neste projeto e à Câmara de Gaia por esta iniciativa motivadora do nosso trabalho escolar e desportivo. Eu queria agradecer pela sua generosidade, porque são reconhecimentos como estes que nos incentivam a sermos melhores alunos, atletas e pessoas. Olá, Quaresma. Queria agradecer-te por me ter dado esta bolsa, que me vai ajudar a concretizar sonhos na vida académica e no desporto. Sempre te admirei muito na tua vida profissional e agora ainda mais por me teres dado esta bolsa e outros 15 jovens de Gaia. Obrigada. Quero felicitar o Ricardo Quaresma por promover o desporto sem esquecer a educação. Gostava de dizer que és um grande atleta, que te admiro muito, que o incentivo que tu dás às pessoas me motiva para treinar todos os dias e que um dia gostava dos teus resultados que tu tens no futebol na canoagem. Obrigada, Ricardo Quaresma, pelo prémio. Queria te dizer que sempre te admirei como jogador de futebol e agora admiro-te ainda mais como pessoa. Obrigado, Ricardo, por me dares esta bolsa e incentivo para me tornar o melhor atleta no futuro. Eu sou atleta taekwondo e fico muito agradecida pela bolsa que me foi atribuída, tendo em conta que vai ser uma mais-valia para o meu percurso escolar. És um grande atleta, és um ídolo para mim. A canoagem é um desporto onde preciso, onde tem muitas despesas, ainda é necessário muito material. E eu vou usar a bolsa para dar aos meus pais para ajudá-los nessas despesas. Sou Mafalda, sou uma grande fã tua desde pequenina e queria agradecer pela bolsa. E queria dizer que tenho uma lembrança de quando, uma vez quando era pequena, fui ao supermercado e encontrei-te lá e assinaste-me uma bola. E espero que um dia poder representar o meu país tal que tu, como tu fazes. Obrigada. Eu só queria dizer obrigada e que queria ser tão boa a badminton num dia como tu és a futebol. Em primeiro lugar, queria dizer que admiro muito o Quaresma e que acho bem que façam esta bolsa para incentivar jovens atletas a continuar a estudar. E por isso queria agradecer à Câmara Municipal de Gaia e ao Ricardo Quaresma por este incentivo para continuar a trabalhar. Olá, Xavier, Ricardo Quaresma, espero que continues como estás, estás em boa forma, sou um grande fã, gosto do teu trabalho, gosto de como jogas, gosto de tudo, espero que continues assim e obrigado por seres da nossa seleção. Quaresma, tal como tu, adoro futebol e o Porto é o nosso clube. Ser o vencedor desta bolsa é uma enorme recompensa e espero para o ano estar aqui. Um abraço. Gosto muito de jogar futebol, jogo no Grijó e desde pequeno que gosto de ver jogar, foi sempre o meu ídolo e um dia gostava de conhecer e tirar uma foto contigo. Obrigada, Quaresma.